salve tropa, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, hoje o vídeo é diferente, tá bom? Hoje a gente vai estar andando aí com o grupo TopSpeed, tá bom? É um grupo de moto aí que independente da moto que você tiver, se é uma Pop 100, mano, tá andando a 80 por hora, dá pra ir no grupo, tá bom? A gente tá indo lá para Boituva, tá? E aqui é uma das paradas aqui na Raposo, beleza? Vamos ver como é que tá a galera aí, ó. Tudo fazendo reunião ali no posto. Já vamos se ajeitar aí para ir em outro ponto e se juntar com mais galera, beleza? Salve galera, agora nós estamos em uma das paradas para Boituva, beleza? Aí, ó. Será que tem moto? Se liga só, velho. E rapaziada, é isso aí, mano. É bom demais você pegar uma estrada, conhecer novas amizades, conhecer novas motos e, mano, ter uma aventura irada como essa aqui, mano. Isso é louco, isso daqui é uma das aventuras que a galera faz por aí em São Paulo, entendeu? Então, se você gostou, já deixa aquele likeão, se inscreve no canal, tá bom? Seja muito bem-vindo, mano. Eu achei muito bacana, eu gostei mesmo. Pode ter certeza que eu vou vir mais vezes. Falou, rapaziada.